Olá pessoal, Tony Rodrigues, Além da Notícia. E hoje o que se recomenda é não o isolamento completo, o confinamento, mas reduzir a circulação, não é? As pessoas ficarem mais tempo em casa, evitar contatos o máximo possível, principalmente com os chamados grupos de risco, são os mais idosos, ter cautelas com a própria higiene, eu acho que esse não é um problema, a não ser quando se trata do poder público, porque nós temos sérias dificuldades na área do saneamento básico em todo o Brasil, e aqui no Piauí especialmente, 91% dos nossos 3 milhões e 200 mil habitantes não tem qualquer acesso a sistemas de saneamento, a qualquer meio de infraestrutura e saneamento básico. Isso é grave, né? Porque é a higiene que importa. Mas eu queria também, nesse vídeo, além de falar sobre essa minha preocupação, com toda hora aparece um especialista diferente, não é? Eu acho que a gente tem que se orientar pelas informações oficiais. O Ministério da Saúde, as secretarias estaduais e municipais de saúde. Tem um detalhe interessante, não é doença, é vírus. Sim, mas o vírus evolui para uma doença. Eu recebi uma mensagem mais ou menos assim aqui no nosso canal. Um espaço de mensagens, né? Mas falta realmente coerência da grande maioria das nossas lideranças, das nossas personalidades e principalmente do nosso povo. Eu quero fazer aqui uma denúncia, e é uma denúncia que eu acredito ela é nacional. Nós tivemos no dia 15 as manifestações em defesa do governo federal, em defesa das medidas do governo federal e contra a letargia do Congresso Nacional e o esquema atrabiliário do Supremo Tribunal Federal, o sistema atrabiliário do Supremo Tribunal Federal. O presidente da República vem sendo duramente criticado por conta das suas atitudes, que não foram corretas. Realmente, além de ser potencialmente um portador da doença, causada pelo vírus, ele saiu pegando na mão de muita gente, falando com muita gente, e cumprimentando, tirando selfie, embora isolado ali por aquele cercadinho em frente ao Palácio do Planalto. Mas eu quero que você veja essas imagens que eu vou disponibilizar agora de um cantor chamado Túlio Milionário. Esse evento foi no dia 15, esse do presidente Bolsonaro, que ele vem sendo crucificado pela mídia brasileira e pela mídia internacional. Esse cantor fez um show no município de Altos para cerca de 5 mil pessoas. Um show patrocinado pela Municipalidade Altoense, pela Prefeitura Municipal, que é um órgão público da maior importância, uma vez que tudo o mais que se tem, o Estado e a União, são ficções jurídicas, não existem territorialmente. O que existe de palpável nesse contexto é o município. Daí a importância de uma prefeitura municipal para patrocinar um negócio desses aí. Bom, mas existem imagens ainda mais graves. Esse cantor, ele é conhecido como o cantor beijoqueiro, alguma coisa assim. E ele desce do palco e começa a beijar as pessoas, as mulheres, e dança com as mulheres, e começa a trocar beijo na boca e tal. E aí, daqui a pouco, faz uma fila de mulheres para beijar na boca desse cara. E é isso que vocês vão ver agora. Esse absurdo, não é? Quer dizer, a gente centra os esforços para criticar, e termina fazendo até pior.
Porque essas pessoas estão próximas da gente. Estão convivendo com a gente no nosso cotidiano. E depois disso o cantor disse, não, agora eu parei só quando acabar a crise do coronavírus. Repare bem como é. Viu a compreensão de uma pessoa dessas. Bom, mas eu, para fechar, eu queria ressaltar aqui a atitude correta da paróquia de São José dos Altos, que suspendeu as últimas celebrações. Os festejos religiosos de São José acontecem de 9 a 19 de março. Exatamente foi o momento principal dessa doença, da expansão desse vírus. E aí foram suspensas as celebrações realizadas em transmissões pelo Facebook. O bispo Dom Francisco, juntamente com o padre Cláudio Lopes, decidiram fazer essas transmissões reservadas com a igreja a portas fechadas, apenas para aquele grupo mais próximo, para evitar a aglomeração de pessoas, evitar um número de 50 pessoas ou mais, porque isso é de muito risco. Mensagem para todos os paroquianos de São José e também estendida a todos os nossos diocesanos de Campo Maior. Primeiro eu quero agradecer ao padre Cláudio, ao padre Silvestre e ao Monsenhor Edivando e também a todas as equipes pelo festejo de São José que estamos encerrando agora com a missa das 9 horas. Infelizmente, neste ano, é de fato uma medida necessária, não teremos a procissão das 16 horas, não teremos mais nenhuma celebração. A única missa do dia foi a missa do encerramento do festejo, que celebramos agora às 9 horas da manhã. Por que essas medidas tão radicais? Primeiro, porque são orientações das autoridades sanitárias, tanto do nosso país quanto do estado do Piauí. E também é uma questão de responsabilidade. A igreja lida com muitas pessoas, o festejo reúne milhares de pessoas, principalmente no último dia. Então nós não podemos ser irresponsáveis diante da pandemia do coronavírus, porque uma pessoa transmite o vírus para outra pessoa. Eu tenho até um trecho aqui do vídeo dessa celebração, transmitida pelo Facebook da paróquia de São José dos Altos. Acho que foi algo inédito, pioneiro, depois que nós passamos a conviver com esse problema. Não é uma decisão corajosa, mas extremamente importante por parte da Igreja Católica. Para sair em missão, ser testemunhas do amor de Deus para com todos nós. Então seremos felizes, bem-aventurados, bem-aventuradas diante de Deus, se assim proceder. Acolher esta palavra, amar a palavra e como nos lembra o Evangelho, o evangelista Mateus, aí no último versículo do Evangelho. Praticar e ensinar. Praticar e ensinar. Transmitir aos outros, portanto, o que se traduz na igreja como missão. E para finalizar, como não poderia deixar de ser, eu quero deixar aqui a minha consideração crítica em relação à situação vivenciada pelo nosso estado. Nós temos pouco mais de 200 leitos de UTI no Piauí para uma população de cerca de 3 milhões e 200 mil habitantes. Isso é responsabilidade do governo do estado, que é do PT desde 2003. Não existe nem mesmo na área pública a condição de se fazer os exames para a detecção do vírus. Tony Rodrigues, Além da Notícia.